Aqui na capital, briga entre familiares vai parar na delegacia. O enteado tentou salvar a mãe da fúria do companheiro e acabou ferido com uma tijolada na cabeça. O amor é lindo, né? O marido da mãe dele foi esfaqueado, como mostra Fernando Moreno. Joeldo e Andréia, marido e mulher. Começa uma confusão, uma briga entre eles. A polícia militar é chamada, o 9º Batalhão. Os policiais chegaram até a casa do casal e perceberam essa confusão. O Joeldo, dentro dessa briga com a esposa, ele estava enforcando a mulher. A questão da violência doméstica é uma questão que ela tem que ser levada ainda mais a sério, apesar de ter diversos órgãos hoje que já levam a cabo essa pauta, como é o caso da Patrulha Maria da Penha. Casos como esse, que aconteceu ali no Parque Cuiabá, onde uma discussão de casal, marido, o convivente, não sabemos bem ainda, agrediu por diversas vezes a convivente, chegando ao ponto de jogar no chão, soco, chute, pontapés, puxão de cabelo, outras coisas mais. Em determinado momento aplicou a gravata na mesma. No momento que o filho, vendo aquela situação, adentrou ali naquele cenário para tirar o seu padrasto daquela situação de que estava agredindo a sua genitora. Neste momento, ou momento posterior, isso há de verificar ainda, o padrasto foi esfaqueado no braço. Esse padrasto saiu daquele local, voltou com um tijolo e ofertou uma tijolada na cabeça do filho da vítima, o que veio a ensanguentar, jorrar sangue. E no momento que a guarnição foi chamada, nesse momento a guarnição se fez presente no local, realizou a prisão do citado padrasto, apesar dos três, tanto o padrasto, quanto o filho, quanto a mulher, a vítima, todos necessitaram de cuidados médicos. Foram encaminhados ali para a policlínica do Cochipó e, posteriores a esses cuidados médicos, as vítimas foram trazidas para prestar os devidos depoimento e o acusado foi trazido preso aqui para a central de flagrantes da capital. Bom, esse boletim de ocorrência passou lá pela delegacia da mulher? Ah, com toda certeza. É transmitido, né, para aquela delegacia, justamente na finalidade. Por quê? Porque ali é o órgão, instituição ou delegacia destinado para o fato. É um tratamento diferenciado e necessário para essa pauta. E olha, se a polícia não chega, essa confusão entre o enteado, filho da Andréia, com o padrasto Joeldo, teria ficado muito pior, porque foi uma bagunça generalizada. E a gente sabe que briga de marido e mulher, às vezes, não termina bem. Quem trabalhou comigo nessa reportagem, o Roberto Garcia com o Luiz Carlos, Fernando Moreno para o Cadeia Neles. Rapaz,